Então, tem parado de algum? Pedaço de mato. É um ônibus, né? O prato? A máquina. Bateu no carro ali, ó. Ih, trem, quebrou tudinho. Esse trem do ônibus, ó. Ó, o teu amigo ali, pai. Lá atrás. Lá atrás, ó. Jesus, lá. Que vai construir a nossa casa, né? O Donizete? Ó. Ô, pô, matou. Aqui, ó. Tá, peixe. Ó, o carro da volta, ó. Carro, pô. Olha o que sobrou. Olha o carro ali. Tem gente dentro, será? Meu Deus do céu. Um gol. É um gol muito. Bora, vambora, vambora.